Olá pessoal, estamos aqui para dar uma dica de Natal. Presenteie sua família com um panetone muito saboroso, delicioso aqui da Paula Mariana, a Paulinha da região de Itupeva, Jundiaí e Campinas. Pessoal, compre um panetone saboroso como esse aqui, delicioso, e presenteie aos seus parentes neste Natal. Bom, a Paulinha tem uma página no Facebook que vocês podem ver aqui no nosso computador. Observe só, nós estamos na página da Paulinha e tem muita coisa saborosa. Ela faz uma porção de delícias. Ela é uma especialista na culinária. Bom, pessoal, o WhatsApp da Paulinha. O código de área é 11. O telefone é 97570569. Pessoal, façam seus pedidos, a entrega é gratuita. Vamos agora saborear este panetone delicioso para vocês perceberem como é bem feito e o quanto que ele é tentador. Vamos abrir o panetone, vamos retirar da embalagem, olha só. Um laço, que chique, que beleza, muito bem embalado. A entrega é feita em sua casa, no seu trabalho, gratuitamente, não tem custo nenhum a entrega. E ela consegue entregar em Itupeva, Jundiaí e também em Campinas. Nossa, não vejo a hora de degustar este panetone. Mas vejam só, pessoal, dá até dó de abrir o panetone, de tão bonito. Olha que panetone maravilhoso, que delícia para este Natal, que presente, hein, pessoal. Nossa, fantástico, pessoal, não vejo a hora de comer esse panetone. Para vocês saborear isso, vocês vão ter que comprar da Paulinha. Eu vou comer agora esse panetone. Vou cortar o panetone agora. Nossa, que panetone delicioso, gente. Que beleza. Olha só que panetone. Nossa, que tentação, gente. Olha só que delícia. Olha o chocolate. Vejam só que sabor. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só. A cereja caiu ali embaixo, vou pegá-la rapidinho. Adoro cerejas, pessoal. Olha só, para este Natal, pessoal, panetone trufado da Paulinha, Itupeva, Jundiaí, Campinas, toda a região, hein? Entrega gratuita. Vou degustar agora. Olha só, pessoal, que delícia, ó. Soberbo demais. Parabéns, Paulinha. Pessoal, tá aí o recado. Compre o panetone, dê de presente nesse Natal. Até mais, até um outro vídeo.